Um tempo atrás eu fiz um vídeo comentando o fato de nós termos pouquíssimas opções de shooters táticos aí em terceira pessoa, para os consoles no caso, mas felizmente essas novas opções, né, começam a aparecer. Ok. Beleza, pessoal? Eu sou o William Roth. Hoje vou falar com vocês aqui sobre Rogue Company, um game que me apresentaram aí recentemente e que eu tenho gostado bastante, diga-se de passagem, né? Mas antes, não esquece, deixa o like aí para ajudar na relevância do vídeo, na boa. Isso realmente ajuda bastante na distribuição do vídeo, então deixa o like aí. Aproveita também e compartilha para esse vídeo alcançar mais pessoas e deixa aí um comentário, porque isso também é bem importante para poder a gente desenvolver melhor o assunto, ok? Caso seja novo por aqui, claro, se inscreve, dá uma olhada no conteúdo do canal e se você achar bem interessante, eu acho que você vai achar, se inscreve aí para poder a gente bater logo esses 20k, 20 mil inscritos ainda esse ano. Será que dá? Acho que dá. Você pode ajudar, então vamos que vamos pro vídeo. Então, pessoal, como eu já tinha dito alguns dias atrás, eu vou abrir aqui mais espaço para outros games. E aí quem manda são vocês, ok? Se vocês quiserem que eu traga mais conteúdo sobre algum game especificamente, lógico que algum game que tenha a ver com a temática do canal, né? Games de tiro tático ou games com stealth nas mecânicas, enfim, podem sugerir aí que com certeza eu vou trazer por aqui. Um game que vocês pediram bastante nos últimos dias foi justamente o Rogue Company, né? O Rogue Company é um game que, sinceramente, eu não tinha visto muita coisa a respeito dele até esses últimos dias, né? E aí começaram a comentar a respeito dele e eu resolvi dar uma olhada para poder ver do que se tratava, né? O game é um game free to play, mas ainda está em acesso antecipado, então você só consegue jogar se descolar alguma key aí nas lives ou se cadastrando no próprio site do game. No meu caso, quem descolou aqui foi o Lelo, do canal Lelo Xavier. Na verdade, não foi exatamente ele que descolou aqui, quem descolou aqui foi o site PS Brasil, se eu não me engano, PSX Brasil, alguma coisa assim. Era um site que estava dando muitas keys para PS4 e o Lelo chegou e deu aquela dica lá no grupo do canal e aí, logicamente, eu corri lá para poder pegar. Inclusive, eu recomendo muito que conheçam o trampo do cara lá também, certo? O canal Lelo Xavier. É um canal pequeno, assim como o meu, então por isso eu acho importante divulgar para que mais pessoas possam ter acesso. A gente sabe que o YouTube não ajuda a gente muito nesse quesito, né? Então a gente precisa se ajudar dentro da plataforma para que mais pessoas conheçam os nossos trabalhos por aqui, né? Vai lá, dá uma moral e deixa lá a hashtag Vim pelo Will para poder a gente saber. Como eu ia dizendo, é um game free to play da Hi-Rez Studio, que é uma empresa responsável aí por outros games como o Realm Royale, o Smite, o Paladins e tal. Eu nunca joguei nenhum deles, então não posso me aprofundar muito, mas eu sei que são games bem populares, né? Principalmente aqui no Brasil. Sobre o Rogue Company, esse sim, eu tenho um pouco o que falar, porque eu tenho jogado algumas horas. E posso dizer a vocês que eu tenho achado bem divertido, inclusive tô até meio viciado nesse negócio aí, tô jogando bastante. Enfim. Claro que é sempre muito complicado falar qualquer coisa sobre um game que ainda nem foi lançado, né? Provavelmente vão adicionar muita coisa, adaptar outras, remover outras, né? Inclusive já até anunciaram um update para ele agora em agosto e eu devo trazer mais vídeo a respeito também, então fique esperto. Mas o foco aqui é falar um pouco sobre as minhas impressões sobre o game, ok? E como o game ele se encontra hoje, ok? Provavelmente eu devo fazer um outro vídeo como esse assim que o game for lançado de fato, certo? Mas aí trazendo as minhas opiniões definitivas, digamos assim, né? Mas até lá, vamos com esse aqui. Para quem já jogou ou viu alguma gameplay dele, já deve ter notado as claras influências que esse game tem em relação a CSGO ou a Valorant, né? Pegou várias ideias e adaptou aí para esse ambiente, que é um ambiente um pouco diferente. Normalmente esses games são FPS, né? São em primeira pessoa e ele adaptou as mecânicas para terceira pessoa. Ficou bem maneiro, na minha opinião. É importante deixar claro que o game ele não se propõe mesmo a reinventar a roda e vamos combinar que nem precisa também, né? Pra quê?
Então, em Rogue Company, a gente tem a mesma dinâmica de quase todos os games desse estilo, ou seja, você escolhe seu personagem, tem ali vários, né? E cada um deles tem seus pontos fortes, seus pontos fracos e tal, dentro da estratégia do game, né? Você parte ali com seu time para poder completar um ou mais objetivos e vencer, né, a equipe adversária. Simples e objetivo. Como eu disse, o game não tenta reinventar a roda, é isso aí mesmo. Mas faz isso de uma forma bem divertida e viciante. Eu confesso que quando eu comecei a jogar, eu achei o game um pouco diferente, para dizer o mínimo, né? Diferente do que eu tô acostumado. Normalmente eu prefiro games com uma paleta de cores mais sóbria, né? Sem muita correria, com um pé mais calcado no que a gente tem na realidade mesmo. Mas eu tenho que dizer que eu sim me surpreendi, porque eu pensei que o game era só correria e tiroteio mesmo, mas não. Ele é bem estratégico, inclusive, e com um bom squad dá pra ser bem tático nesse game. Como eu sempre digo, comunicação é essencial nesse tipo de jogo, então monta teu squad e vai tranquilo. Eu acho importante dizer isso porque eu sei que o fato do game ser um pouco mais colorido, digamos assim, afasta muita gente, né? Mas a ideia, segundo os desenvolvedores, era exatamente fazer algo mais estiloso, entre aspas, né? Até para diferenciar de outros shooters mais sérios, como os BF, os PUBG, os COD da vida, né? De qualquer forma, eu acho que vale muito a pena dar uma chance, principalmente por dois motivos. Primeiro, esse game é free to play, então numa época que a gente vive aí, principalmente nos consoles, com games muito caros, fica muito pouco acessível cada jogo, cada lançamento muito caro. A gente ter esse tipo de jogo, nesse tipo de qualidade, de graça, é sempre muito bom. E o segundo é que o game é crossplay, né? Então você vai poder jogar aí com seus amigos independentemente da plataforma que ele estiver jogando. Isso é muito bom, é uma característica que vários outros jogos devem adotar a partir de agora, principalmente na nova geração. Isso deve se tornar cada vez mais comum. Uma coisa que eu acho excelente, principalmente numa época que a gente vive que tudo é divisivo, né? É o meu console é melhor que o seu, é o meu exclusivo é melhor que o meu serviço é melhor que o seu em relação a consoles, né? Tanto o Xbox em relação ao PS4, como o PS4 em relação ao Xbox. O Switch fica um pouco de lado, mas esses dois aí vivem brigando o tempo todo, as fanbases, né? Esse é um tema que, na minha opinião, ao invés de dividir as fanbases, ele consegue unir. E aí, quando um tema consegue unir duas fanbases que vivem se apunhalando a todo momento aí, eu acho que é um excelente motivo pra gente ficar ainda mais feliz, né? O game está em acesso antecipado, como eu já disse, portanto nós só temos dois modos, que é o Demolição e o Investida. O Demolição é aquele modo mais tradicional, né? Todo mundo conhece. Uma equipe ataca, tem que colocar uma bomba nos locais definidos ali, enquanto a outra defende os pontos e tal. É simples e objetivo, não tem muito o que dizer aqui. E tem um outro que é mais casual, que é o Investida, que os jogadores ficam ali no mata-mata até acabarem as vidas deles e foi. Mas tudo, como eu já disse, tudo simples, porém é feito de uma forma legal, né? O game não tem bugs, apesar de estar num beta aí, não tem bugs. Vai tudo certinho, corre tudo direitinho. A gente encontra as partidas de boa e tal. Nesse momento tem mais players de PC, então os jogadores de console eles podem sofrer um pouco mais em relação a isso. Mas o game em si, ele tá muito bom. É simples e objetivo. Ambos os modos são excelentes. A competição é muito boa, né? E a hora passa que a gente nem percebe aí. O game, como eu já disse, está disponível para todas as plataformas, então é só baixar e testar, é de graça. Vai lá e depois me conta aqui, ok? Mas e aí? Já jogaram o game? Gostaram? Tem algum outro game que você queira ver por aqui? Deixem aí nos comentários, ok? Se quiserem ajudar ainda mais o canal a ganhar recompensas exclusivas por isso, então torne-se membro. Aí você vai estar ajudando bastante o canal a continuar produzindo e ainda vai ganhar vários outros benefícios por aqui, como por exemplo fazer parte do nosso grupo exclusivo no WhatsApp, onde eu sou mais ativo, a gente vai poder conversar sobre diversos assuntos, inclusive tirar dúvidas, o pessoal tira muitas dúvidas por lá, então clica aqui embaixo no botão seja membro e faça parte da nossa família, beleza? Valeu, falou e até a próxima.
chega.